Faz filhos muito estouros.
Há mais uma semana ou duas assim de sol e vem. A gente grita todos aí com falta de ar. É. Uma coisa boa é que hoje este vinho fica bom. Então, é uma maravilha. É então. O solzinho que vem feito. É então. Então o último é que vai ser tu, dizem que há um tempo, não sei. É capaz. Oh,
O senhor já pediu ao fotógrafo Gabriel para poder filmar e aquilo é que filma as touradas todas. Essa coisa de filmar todos, isto dá em acabar. Isto já é o porto. Então está descorrida. Aproveita.